Portugal está na moda, mas há uma coisa que falta, que é Portugal, a nível musical, nunca conseguiu a internacionalização, Pedro. Já temos assim, os municipais, Buraca, Madre de Deus, mas assim, uma coisa assim. Não, nunca consegui, as circunstâncias eram outras, o mercado funcionava de forma diferente hoje em dia. E pá, estamos num país com 10 milhões de pessoas. Os big players não estão necessariamente à procura da coisa mais exótica que existe no mundo e agora no Portugal. Tem que há coisas muito mais exóticas do que nós. Eu acho que o mercado agora é tão global e a Europa Central produzir tanta coisa que é tão igual, tão standard, que agora sim há mercados alternativos como o português, o romeno, o ucraniano, que começam a ter alguma abertura, pá, e está na nossa hora. Nós estamos aqui a dizer isto, e que ao lado, a Espanha, que tem 5 vezes mais a nossa população, também não conseguiu internacionalmente. Ah, tá bem, mas desculpa, vai, eu vou ser um bocadinho mau. Vamos lá. Diz-me uma banda boa espanhola. É isso que eu estou a dizer, não é isso mesmo, é que ao lado eles também não conseguiram, não é? Isso tem 5 vezes. No nosso caso não é uma questão de não termos bandas boas. Eu acho que nós temos bandas em que, pá, eu estou a marcar 54 bandas que eu acho que são incríveis e que têm potencial de internacionalização. Temos alguma banda que tu. É uma pergunta chata. Há várias, mas há uma que eu gostava de destacar porque é muito original e é super fora. Pá, houve um artigo na Afropunk, pode-se ter que palavrões em inglês. Que dizia que os Scrofichados são the best fucking thing in the world right now. Pá, estamos a falar de uma banda que faz funaná com metal. Podemos ver um vídeo? Estamos. Vamos ver um vídeo. Significa, segundo as palavras de Pedro Azevedo, o nosso grande guru espiritual, tratando de crioulo, significa mais escuro. Acho que sim. Há uma atitude também mais escuro. Eu acho que há uma atitude afropunk aqui nestas coisas.